Beleza, galera, estamos aqui para mais um vídeo de um jogo diferente. O jogo de hoje é Roco's Island, galera. Sim, Ilha de Roco. Vamos ver como é que é. Inclusive, a equipe desse jogo tá patrocinando esse vídeo aqui. Então, quem quiser dar uma olhadinha no jogo, primeiro link aqui da descrição, beleza? Só de você clicar, você apoia muito o canal. Só clica, tá? Só clica lá e é isso. Muito obrigado, valeu? Então, espero que vocês gostem do vídeo. Simbora! Bom, galera, vamos lá então. Vamos ver aqui primeiramente as opções, né? Tá tudo certo. No high, beleza. Música, vou deixar o som, vou deixar assim. E temos português, galera. Temos português nas legendas. Então, meu, ótimo. Ótimo, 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 ótimo. É isso, vamos começar aqui então. Espaço de dado vazio, né? A gente pode escolher qualquer um aqui. Beleza. Mano, já gostei da animaçãozinha que tá toda a intro aqui, viu? Vamos jogar no normal, né? Ah, puzzle, né? Beleza. Aqui, é, tem coisa que não tá em português ainda. Aqui é puzzles, né? É, quebra-cabeças fáceis. Recomendado pra quem gosta mais da história, né? Eu acredito eu. É, aqui é pra um negócio mais difícil. Vamos no normal mesmo. Vamos no normal que aqui a gente joga nem no difícil, nem no fácil, galera. Vamos lá. Clique. Aqui tem... Ah, são os símbolos ali, né? Nada, é um clique, se move, abre, orbs, explorar. E o último eu não li. Acho que talvez conversar. Boas-vindas! Este é o vídeo introdutório sobre a história da ilha MK17. Show de bola. A gente vai clicando, beleza. E o papel que você desempenhará para garantir nada menos que a sobrevivência do nosso planeta, se não da própria realidade. Caramba, a ilha foi criada por sua ancestral Liz Goraline no ano de 2021. Gente, que coceira no nariz, galera. Não tenho rinite, não tenho rinite. Com o propósito de reconstruir o mundo caso alguma catástrofe irreversível acontecesse. Goraline sabia que o mundo acabaria de um jeito ou de outro. E criou nesta ilha um mecanismo supremo de cópia, reinicialização, para garantir que a vida continuasse em nosso planeta. Isso aqui me lembrou, galera... Um negócio que eu não posso falar, senão vou dar spoiler da série. Os quatro elementais foram os principais ingredientes escolhidos por ela para reconstruir o mundo. Ao combinar ciência e magia, eles receberam propriedades personificadas. Ok, foram transformados em reis e rainhas imortais e passaram a habitar a ilha. Vamos ver o que mais. Deve ser o vento... Né? Vento, fogo, terra e planta, talvez. Cada elemental, então, passou a representar uma das quatro propriedades elementais. Aí, ó. Água, terra, fogo e ar, né? O vento que eu falei aqui. E recebeu um reino para reger. E, no caso de um evento que causasse a extinção do nosso planeta, no caso, o ser humano, o plano previa que os quatro elementais interagiriam, ok? E combinariam seus poderes para recriar matéria, vida e terras. Criando um mundo melhor que o anterior. Mas você vai criar um mundo melhor? Não cria agora, né? Espera acabar. Opa, os quatro elementais e seus mecanismos de criação foram projetados, construídos e preservados nessa ilha secreta, longe da civilização, para que nenhum país pudesse encontrá-los e se aproveitar de seu enorme poder. Roco foi a... Para facilitar a interação entre os elementais. O que será que é aquilo ali? Ao mesmo tempo que auxiliaria o controle a sustentar os quatro reinos. Isso aqui deve ser o controle, isso aqui de cima, aqui, ó. A ilha e seus habitantes. Roco, mesmo tendo poderes quase divinos de controlar e manipular a ilha. Deu B.O. Ih, galera. E agora, hein? É um point and click? Deve ser point and click. Ó, levantou. Daqui a pouco não vai ter como se mover. Eita, pegou o pé dela. Ela perdeu o sapato. Ela perdeu o sapato. Ah, o sapato dela deve ser esse aqui, ó. Vou mandar até aqui. Ou é uma bolsa, né? Ah, não, o sapato tá aqui. Oxi! Eu não vi o sapato.
Vamos observar o que é isso aqui. A carteira da Evelyn não vai ser útil na ilha, não é? Não sei, né? A melhor coisa é coletar da mesma forma. Beleza. Ah, tá. Espaço pra abrir o jornal aqui, ó. Beleza. Vamos dar uma olhada no que é isso aqui. Temos um crachá aqui. Aqui diz Evelyn, como deveria. O crachá dela. Alguma coisa acadêmica. Deixa eu ver. Dá uma olhada no que são essas coisas aqui no chão. Caneta. Oxi, chama caneta. Caneta de Goraline, um presente que Evelyn deu à senhora Goraline. E é bem fácil escrever com ela. Show de bola. E temos uma coisa aqui também, né? Vamos ver se não tem alguma coisa pra observar aqui. Ok, aparentemente não. Vamos clicar aqui então. Ah, isso aqui é pra enxergar alguma coisa. Aqui é o reino. Uma alavanca. Tem uma escada aqui. Tem várias coisas aqui, né? Escada. Outro lugar. Temos alguma coisa aqui, ó. Temos alguma coisa. Eu acho que... Ó, tem um peixe aqui. Eu acho que vou acabar utilizando isso aqui pra alguma coisa. Não dá pra clicar em nada. Pô, a gente viu o peixe, né? O peixe se escondeu. John Station. John Station. Uma alavanca. Aqui tá mostrando John Station pra cima, mas aqui tá mostrando pra baixo. Então, deve ser aqui, ó. 128. Temos um negócio ali. Beleza. Vamos ver. Brocha escolar. Tem a frase Academia Trillian, que é o que tá escrito no crachá dela. Gravada nele. E um emblema bonito. Beleza. Ó, eu ativei um negócio ali, né? Deixa eu dar uma olhada aqui, ó. Ou aqui é pra ir pra lá? Entendi. Abre o espaço aqui, ó. Ah, não dá pra enxergar, não dá pra clicar pra ver, né? É, não dá pra clicar pra ver. Vamos pra frente, vamos pra frente. Mano, gostei do estilo do jogo, viu? Faz tempo que eu não jogo um estilo desse. Então, ó, clica no link aqui da descrição, que é o primeiro link, tá? Que é o link do jogo. E só de você clicar, você apoia muito o canal, beleza? Mesmo que você não se interesse pelo jogo. Mas dá uma olhadinha que, mano, vale a pena, viu? Vale a pena. Tô gostando do jogo já do começo aqui já. O que a gente encontrou? Ring. Aqui. To end. The pain. Ring to end the pain. É como se fosse, tipo assim... Como que é? Toca o sino, né? Toque o sino para acabar com a dor. Me deu um chute. Ah, ela sofreu bullying. Ela sofreu bullying. Essa é a dor dela, galera. Essa é a dor dela. É o bullying, outras coisas ali, ó. Tocou. Será que vai acontecer agora? Será que ela vai tocar de novo? Não. Putz, que cocô, hein? Eita, tremeu tudo. Tremeu tudo. Olha o mapa! Eu acho que nós tá lá pra esquerda, né? Eita! Apareceu alguém. Vamos conversar. O que você fez? Você tocou os sinos do cataclisma. Ele desencadeou a destruição dessa ilha. É, não é a dor dela, eu acho. Seria a dor geral, entendeu? Minha mãe disse para nunca tocar neles. Os sinos foram feitos para destruir tudo o que há na ilha. Ela vai ficar muito brava. Irritar minha mãe nunca é uma boa ideia. Acredite em mim. É a Eva isso aqui, né? Por que você faria uma coisa horrível assim? Isso não é bom, nada bom. Ah, não. É como minha mãe falou, os sinos iniciaram a contagem regressiva para a destruição total. Cronômetro apocalíptico.
faz a contagem regressiva das batidas do sino até a destruição da ilha. Quando a contagem de batidas chega a zero, tudo é perdido e o jogo acaba. E aí? Tudo bem, sem pânico. Pensa, pensa, pensa. O que precisamos fazer é achar um jeito de reverter o que você fez, sabe? Como, por exemplo, salvar a ilha. Eita, mas, mano, mas será que tem como... como... salvar a ilha, galera? Uma vez, ouvi minha mãe mencionar que um tal de Roku é tão inteligente que saberia como fazer qualquer coisa. Vamos encontrar o Roku e pedir ajuda para reverter os sinos do cataclisma. Enquanto ainda temos tempo. Beleza. Isso aqui é um negócio, né? Temos várias carinhas aqui. Tá. Porém, ninguém vê o Roku há um bom tempo. Encontrá-lo pode ser uma longa e difícil jornada. Segundo a lenda, para descobrir onde o Roku está, temos que conseguir as quatro chaves dos quatro elementais. Eles são monarcas e cada um governa seu próprio reino nesta ilha. E a ilha é pequena, né? Chegar neles não vai ser fácil, mas precisamos das chaves para encontrar Roku. Certo, vamos precisar ajudar uma a outra para encontrar o Roku, de acordo? De acordo. Aliás, meu nome é Eva e tenho 6 anos. Caramba! 6 anos? Ah, tem que clicar mesmo aqui. Então você não fala? Falo. Pelo jeito vou ter que falar por nós duas então. O tempo está acabando, vamos. Então... -1. Ai! Quando eu aperto, diminui o tempo ali, galera. Nossa, aí deu ruim, né? Aí deu ruim. Está bem. O primeiro dos quatro elementais que precisamos visitar é o Rei Felipe. Ele é o elemental da água. Para conseguir a chave, teremos que ajudar os elementais a resolver algum problema sério que estejam enfrentando. Por algum motivo, todos eles vêm se sentindo mal ultimamente. Não socializam mais. Só ficam sentados sozinhos em seus castelos. Vamos ter que descobrir qual é o problema e uma maneira de resolvê-lo. Então a gente vai ter que subir aqui, né? Olha eles aqui, ó. Já vi ali em cima já. Ah, tem um pináculo bloqueando o caminho. Pináculos aparecem aqui e acolá. A única maneira de remover... acolá. A única maneira de removê-lo é resolvendo a cabeça, o quebra-cabeça dentro dele. Às vezes é fácil, mas às vezes é muito complicado. Tá, vamos lá então, vamos lá. Pelo menos isso aí. Esse é o quebra-cabeça? Não, né? Bom, talvez. Talvez seja, talvez seja. Vamos dar uma olhada. Aí talvez a gente precise de... opa, tem uma coisa aqui. Roku Salvador. Ok. Pegamos um boneco. Vamos dar uma olhadinha. Acho que vai abrir ali o negócio, né? Jogo de 3 peças. Completar os jogos de 3 peças remove os pináculos do caminho. Nesses puzzles, os movimentos têm limite e cada um tem um objetivo diferente, então use a cabeça. É, galera, deve ser daqueles puzzles bem simples, né? Ó, aqui, ó. Moveu pra cá. Moveu pra cá. Aqui. Pode ser que a gente não consiga de início, né? Mas é nessa vibe, ó. Aqui acho que não move. Senão a gente jogaria pra cá. Então a gente move aqui. A gente já tem aqui. Tem aqui também. Já foi bom aqui, já foi bom aqui. Aqui. Eu só não entendi ainda Ah, é a grama aqui que nós temos que tirar, galera. É a grama. Agora saquei. Agora saquei. Então, é. Então a gente tem que... assim, é simples, mas tem que se concentrar no que você vai fazer aqui, ó. Acabando, tá acabando o movimento. Acabou o movimento. Aqui a gente já perdeu. Entendi, entendi. A grama aqui, esse verde aqui, a gente tem que remover. Aí tem que acertar os negócios ali. Ih, eu não vou poder tentar de novo? Não, tentar de novo. Ih, -1. Ai, tamo ferrado, galera. Bom, deixa eu só tentar resolver mais uma vez isso aqui. Mas agora eu saquei, ó. Agora tudo faz sentido, galera. Tudo faz sentido agora, ó. Jogou aqui. Beleza.
Vamos ver o que a gente precisa fazer aqui, ó. É, ele deu essa dica aqui, mas eu não queria fazer ela. Vou jogar assim. Opa! Temos algo. Eliminamos uma linha inteira aqui. O que eu tenho que fazer é esse branco ir pra cá, ó. Só que saca só, galera. Saca só. O que eu vou fazer aqui, ó? Vou jogar aqui. Pronto. Aí, aqui... É, deixa eu pensar. Como que a gente pode fazer isso aqui? Eu vou fazer isso aqui. Agora... Eu vou arriscar. Eu vou mover assim, ó. Pronto. Mover a linha inteira. Acho que agora vai, hein? Nossa, agora a gente conseguiu muito. Opa, tem coisa aqui, tem coisa aqui. É que aqui ele vai pegar em volta, né? Ó, já era. Pronto. Show de bola. Agora a gente faz o restante aqui, mas acho que talvez não seja necessário. Olha lá. Brabo demais, galera. Bom, os puzzles são esses, tá? É, não são coisas muito difíceis. Talvez tenha algumas outras, alguns outros tipos mais pra frente. Mas início, pelo menos, é isso aqui. Então, é um negócio bem simples. Dá pra dar uma relaxada. Eu, mano, gostei do jogo, tá? Gostei do jogo. Então, galera, quem quiser dar uma olhada no jogo, primeiro link aqui da descrição, beleza? Dá um clique lá que você apoia muito o canal, tá? Mas dá uma olhada no jogo que é interessante, beleza? Eu tenho certeza que vocês vão gostar. Então, galera, espero que tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, deixa o like aqui embaixo, se inscreve no canal e eu espero vocês na próxima. Muito obrigado, valeu, um abraço do Eric. Falou!